O desgaste dentário é um problema enfrentado por centenas de pessoas. Desde a semana passada você já está escutando o Dr. Fabrício Pacheco falar sobre esse problema. A gente falou sobre a erosão ácida, mas essa semana vamos falar sobre o atrito dos dentes, né? Como é que isso acontece? O mais comum deles é o chamado bruxismo. Ele ocorre com muita frequência à noite, normal é acontecer à noite, a pessoa fica rangendo os dentes à noite. E o que gera como consequência disso? A queixa mais comum das pessoas é o desgaste dentário, os dentes vão diminuindo de tamanho. Mas tem uma queixa também muito comum que é a dor. As pessoas se queixam de dor na musculatura facial, na lateral da cabeça, na frente da orelha, no pescoço. E dores nos dentes também, por causa do atrito, aquela força que fica exercendo sobre os dentes. Isso incomoda muitas pessoas, inclusive as pessoas ficam com dificuldade em se alimentar pela manhã. Os dentes ficam doloridos e a musculatura é sensível. Agora tem outras pessoas que durante o dia também passam por um problema desse, né? Pelo apertamento dos dentes. Também existe esse problema do apertamento diurno. Então, como que ocorre isso? A pessoa está trabalhando no computador, lendo, e fica contraindo a musculatura, o dente de baixo contra o dente de cima, apertando. Então, como resolver isso aí? Orientar, pedir às pessoas próximas para observar se essa musculatura aqui da face está sendo comprimida, contraída. E você que sofre disso tem solução sim aqui com o Dr. Fabrício Pacheco, então liga para cá.